Por exemplo, uma recolha e uma reciclagem de lixo, que é caro, muito provavelmente os orçamentos locais, municipais, têm uma incapacidade para financiar esse serviço. Bom, normalmente, a solução é a mancomunidade de serviços. De um município para os outros, à beira, né? De um dos outros, para fazer a promoção do serviço de maneira conjunta. Os estudos empíricos feitos na matéria, os lixos, concluem que a cidade deve ter 30 mil habitantes. Quando a provisão desse serviço começa a ter os custos óbvios. Por dentro de sua população, os custos são proibitivos. Quer dizer, impossível, possa adquirir um caminhão de recolhida da sua. É impossível ter uma reciclagem de lixos com esse volume de população, porque não tem orçamento. Portanto, a questão a resolver, em Cabo Verde, é a intermunicipalidade, é a provisão conjunta dos serviços locais para poder ser viáveis. De outra maneira, estamos obrigados às câmaras municipais a entrar em serviços financeiramente sostidos. Não sostidos. Então, fazer isso é complicado, porque os políticos, nós temos o caso, têm uma visão muito localista. Então, tem que haver essa cooperação intermunicipal. Em alguns países, por exemplo, no norte da Europa, a solução é a fusão de municípios. Tem um lado positivo e tem um lado negativo. O lado positivo é econômico, porque o serviço presta-se a melhores custos mais baixos. E tem um lado negativo, que é o lado político, que é o grande poder. Ou fazer a função dos municípios que ou não oferecer é um, antes eram dois, três ou quatro.
O serviço presta-se de maneira que nós autoridades, mas com poder local, quer dizer, há uma participação, uma representação dos vizinhos da sua área, mas delegando a prestação técnica do serviço no conjunto da nova, digamos, da nova Câmara, que não é necessariamente um novo nível político, mas é um novo nível técnico para prestar o serviço. Outras soluções e uma cultura, que é a cultura da cooperação local. O vizinho está muito. E em termos políticos, apoiam o político, porque a qualidade de vida melhora. Sou bastante confiante, a evidência empírica mostra isso. O senhor está a referir ao cooperativismo? Cooperativismo intermunicipal. Para todos aqueles municípios pequenos e medianos. Porque não se esqueçam, o lixo é a partir dos 30 mil habitantes. Poderíamos fazer uma análise de situação dos municípios da Paula. 22. Fazer os 22 e ver o número de população. E ver, fazer uma. É uma questão de trabalho em conjunto com as municipalidades, com as câmaras. Isso é a questão do lixo. Há outra questão importante: provisão pública ou provisão privada do serviço. Muitas câmaras fazem fazer uma subcontratação do serviço. Prestam-se privados, né? Mas a titularidade é pública. E a autoridade pública, o que faz com a empresa que a subcontrata, é impor umas condições de oferta e umas condições de preço. Dada uma qualidade de oferta, eu tenho um preço, um orçamento para financiar. E é uma questão de negociação. Há um risco, e é. As subcontratações são por tempo limitado, mas pode haver também um problema de risco moral. O risco moral consiste em fazer uma adjudicação a uma empresa privada, mas sem controle do público. Pode haver um favoritismo, há um risco moral, ainda que a empresa não esteja a prestar os serviços adequados, continuam a receber a subcontrata. Está a perceber? Quer dizer, é importante que haja uma participação dos cidadãos, é importante também que haja um seguimento da autoridade pública a nível nacional, para se avaliar ao final da subcontrata, que normalmente são 5 anos, e fazer uma avaliação do se o serviço está a ser bem prestado. Respeito ao tempo de uma situação na área de infraestrutura, que nem sempre vão para a conta de 7 câmaras, então 7 empresas de bandeja. E há outras empresas que têm melhor capacidade técnica, etc.,
não consegue nem sequer uma obra, fazer uma obra para a isto é amiguismo. Amiguismo por causa de política. Sempre coloco, sempre que me lembro, seja o meu partido, aí posso ajudar com uma obra. Se é o partido contrário, não sei nada. A não ser se tiver um concurso público. Mesmo ao fim de um concurso público, pode ser que entrar. Sim, pode haver. E ter partidos contrários, as experiências mostram que quando um município, por exemplo, está a prestar um serviço e melhor o serviço, se o município do lado não quer, por ser do outro partido, não comunhar, está a pagar um preço excessivo, ou maior, que se estivesse mutualizado. Pois às vezes não é tão bom. Por exemplo, temos construção de placa, né? Carro, seja bom, etc. Seis meses, oito meses já precisa de manutenção. Por exemplo, se deram a uma empresa ABC, que se está acontecendo, para construir, e essa empresa não tem capacidade, não tem qualidade de trabalho. Enquanto que outra empresa tem melhor material, tem melhor capacidade, só por ser de participar ou só por não apoiar o filho de apresentar, enquanto assim, várias obras que vão se dedicar a ver várias câmaras, tem de ser, tem de ter manutenção periodicamente. Todo ano tem de ter essa manutenção. Professor, e pegando na mesma linha do professor Daniel, nós temos um caso emblemático em Cabo Verde, a nível de infraestrutura, que é a barragem Banca Furada na Ilha São Nicolau. Aquilo foi feito, aquilo não retém nem um milímetro de água. Aquilo chove, cor água, fica ali dois, três dias. Ou seja, não foi feito um estudo a nível da capacidade de retenção. Ou seja, o terreno é muito poroso. A água não consegue, não absorve, não mantém a água. E foi uma infraestrutura, foi um investimento falho. Milhões de escudos, milhões de escudos cabo-verdianos que se foram lá com... Vão... Eu não sei se chama cá, mas muitos países da África Central chamam elefantes brancos. São monstros. Exato, sim. Como catedrais no deserto, para nada. Racionalidade de um bom serviço ineficiente e a necessidade de controle público dos investimentos, alguém foi se beneficiado dessa batalha. Isso não é a dúvida. Eu queria. Inutilmente. Sim. Não sei se isto faz parte do seminário, professor, este ponto que eu queria. Trouxe de casa essa preocupação da questão em África, que são os níveis de corrupção, não sei se... Todas
Quer dizer, em toda a matriz, o importante é que todos são elementos distintos. Se o conceito do abastecimento da aula é muito forte, vou massivizar ou construir e analisar a outra. A discussão social está a funcionar dentro. Portanto, a questão que nos interessa é ver como ter uma visão não só do município, sino do conjunto dos municípios. Ver os pontos, conhecer a geografia humana, como estão as pessoas, como estão os consumidores dessa aula. Tem desafio de ter estudo. De geografia humana, de hábitat. E consegue-se umas economias enormes, de 1 a 3, se um faz de maneira concentrada, a fazer de maneira matricial. Portanto, há redes de ser atingir pelas outras coisas. Se um concentra num ponto, o custo é 3. Se um distribui de maneira organizada na rede, o custo é 1. Consegue-se umas economias fantásticas. Portanto, mas, volvemos à questão política, os alcaldes têm que estar de acordo para fazer isto. Mas temos que saber também que, desta maneira, a água chega a todo mundo. Chega a todos os habitantes, estarem mais satisfeitos. É um nível de bem-estar social muito mais alto. Portanto, a evidência é bem clara, mas que os estudos mostrem isso não quer dizer que depois, na prática, se faça dessa maneira. Mas, porque é uma questão de mentalidade, introduzir no debate político estas temáticas. Eu não sei cá se estão a ser introduzidas. Não? Por exemplo, nos debates eleitorais, nos debates das eleições das câmaras municipais, não sei. Mas, se não foram discutidos, é necessário introduzir isso, porque é evidente que se não se faz, há uma margem, a fronteira da inovação, se não se faz, é que estamos muito longe dessa fronteira. De otimização na prestação do serviço. Estou a falar da alga. Hoje está a questão da depuração da alga. A questão da depuração da água é essencial, porque tem uns efeitos multiplicadores em termos de saúde fantásticos. Se as águas não se depuram, se as águas estão estancadas, são focos de doenças, por exemplo, do paludismo. Focos de mosquitos, de propagação. Da qualidade da água. Portanto, e num país que tem a água é um recurso natural. A otimização do uso da água é fundamental na natureza. Não chove. E com o cambio climático ainda vai chover menos. Portanto, a política da água, a eficiência do uso da água, a utilização do uso da água, é o problema número 1 do país. Número 1 do país.
do país, porque os 12 objetivos estratégicos das nossas economias são a digitalização e a transição energética. Um ponto e no outro, é claro, ele tem uma limitação tal. Por exemplo, a irrigação. A irrigação é ótima se está digitalizada. A transição energética também está. Estamos a transformar os inputs para produzir energia. Em geral, na África, há um problema ainda sem resolver, é o problema da eletrificação. Neste país não há, não há cortes de luz, mas no conjunto da África há cortes de luz 4, 5 ou 6 vezes. Falar da Roma, dos países no último ano não viajei na África, mas com atividade estive em muitos países, no Congo, na Ghana, em Senegal, e no Etiópia, cortes de eletricidade. Portanto, o problema da eletrificação está, especialmente da eletrificação rural, está ligada à transição energética. De uso do sol e do vento e de energias marinhas. E é fundamental para a temática do empreendedorismo, porque, por exemplo, em Cabo Verde há uma matéria-prima que são as peças. O peixe não é transformado, mas para fazer a transformação é necessária uma boa eletrificação. Porque há que construir uma cadeia de frio. E a transformação da economia talvez da África é uma transformação, por exemplo, em matérias de alimentos, da transformação agrofood, agroalimentação. Não só produzir e vender matérias-primas, sino matérias-primas transformadas. Basta isso. Com cortes de luz, 4, 5, 6 vezes por dia. Portanto, estamos a falar de coisas nucleares. E são serviços que são territorializados a nível local. Só uma outra questão. Será que esses países podem usar o urânio? Será que esses países podem usar o urânio? Uma fonte de energia. Sim, muito forte. Se o preço se há para apostar nisso, teremos menos gastos, muito bom, etc. Sim, de longe. Eu sei que há países que são ricos, como a Rússia, produzem um urânio para produção de energia. E gastam menos petróleo. A diferença das tecnologias, a insistência hoje das tecnologia de hidrógeno, está muito, a tecnologia
se não há maneira de. Independentemente do tipo de técnica. Considerando esses tipos de energia, com ganho, eu penso que nem é tão caro. Né? Se dá se Estado, por exemplo, com um país de Timorano, podia adquirir e podiam usar o ganho como energia. E é que não só podiam usar o ganho como outras fontes de produção. Por exemplo, se há um grande. Podia utilizar o comércio do urânio com os países africanos sedentários, por exemplo, para sim. Mas não conheço bem essa tecnologia, não posso falar. Ao Marco do Sul. Mas depende da importação, porque não tem produção própria. Mas também porque também a questão da sensibilidade também da própria substância, o urânio também exige, o urânio se calhar também exige uma estrutura a nível da própria infraestrutura, do manuseamento, ter todo um pessoal qualificado. Mas pronto, não deixa de ser uma ideia muito pertinente, sim, que teríamos de trabalhar também para o componente humana para depois, para que pudéssemos, aliás, em África, em Cabo Verde nós estamos a distanciar do continente, em Cabo Verde há um forte investimento, desde a independência, investiu-se fortemente no capital humano. Nós estamos a alguns passos da própria África, do continente, da África continental. A ideia do professor é muito bom. Nós temos países em África que produzem urânio. Podem produzir. Sim, mas o que acontece? As mãos de obra, as pessoas qualificadas, deslocam-se da Europa para irem à África fazer a extração, depois exportar para. Porque também lá eles têm todas as condições a nível de infraestrutura e de capacitação humana. Seja, nós precisamos agora trabalhar. Sim, a parte intelectual, o capital humano, ter pessoas sim capacitadas para depois podermos pensar talvez em usar, porque o urânio é uma substância que permite produção de energia em grande escala e com vai sim, é muita coisa, sim, é muita coisa. Como neste ano passado, da pandemia, 2020, houve uma justiça de ministro de finanças e levaram dados, e foi um dado escândalo, de 80% dos impostos que as empresas tinham que pagar aos governos africanos foram evadidos a paraísos africanos. Então, as condições de dívida pública, nós estamos a fazer receitas públicas. Bom, o que é o importante é aproveitar esse processo de interação para ter uma capacidade de tratamento de tudo, mais direita, da parte da África e dos União Europeia, Estados Unidos, da América, para ter uma maior capacidade de negociação.
se a coisa, por exemplo, no terreno de a política comercial, que faz a União Europeia negociar, mas há uma nova corrente na União Europeia e diz, não, se você em direção a você, mas não. Nova via, se não a União Europeia que é as subvenções públicas. Os produtos de competição são essas políticas. Nesse mesmo sentido, pode se dizer que a minha empresa é habitantes por quilômetro quadrado a partir dessa densidade, não é incremento importante, não é necessário incrementar o pessoal dedicado ao serviço de luz. E um efeito imediato é a diminuição dos custos de transporte. Em determinados setores, o teletrabalho pode representar 60% da totalidade do trabalho. Nos setores baseados nas transições digitais. E, em,
uma possibilidade, uma oportunidade para diminuir a congestão do tráfego. Os custos variáveis na casa do trabalhador, né? Portanto, novas demandas imobiliárias. Eu preferia estar na periferia, é necessário ter mais espaço. Pode haver efeitos perversos, não é? Tu pensas haver mais conciliação laboral familiar. Mas se um está a trabalhar todo o dia, pode ser. Desde o ponto de vista do mercado imobiliário, pode haver. Agora tanto morar no centro, porque não vai estar perto do trabalho, está perto do escritório, pode estar na periferia, porque não é necessidade. Mulheres vestidas produtos cosméticos, de uma cara e tal, fica bonita, mais bonita, menos bonita. Podem fazer provas na internet, no produto, e comprar um cosmético. Isso pode fazer da maneira antiga. Mas a tela não pode estar bonito, feio e tal, não sei o quê. Isso fala de maneira digital. E bom, por exemplo, Nike, a produtora dos como você que não se chama em português, tênis, não? Tênis. Pois pode fazer um produto adequado aos gostos do consumidor. Então eu quero de colher branca, não, prefiro vermelha, prefiro esta cor. Tem desto na base do sapato, mais estreito, mais grande. O consumidor pode escolher as condições do produto. E Nike, ante esses requerimentos, começa a oferecer produtos diferentes. Com desenhos diferentes, na rede, na cosmética, não? Isso é uma nova tendência de mercado, que as empresas podem fazer de Calvão, podem fazer da China, não? Os meios dramáticos permitem isso, não? E a outra tendência importante no mercado que a gente tem que ter em conta. Cria-se mercado por associação de ideias. Por exemplo, se eu quero viajar a Cabo Verde, desde Madrid, em Cabo Verde, há uma demanda de viagem a Cabo Verde.
imediatamente começa a aparecer coisas a causar dele. Você pode ir à praia, você tem, pode ir à praia, você pode ter alugar um carro, começa uma oferta de produtos por pacotes para o consumidor. Isso é fantástico. Começa a participar também os concorrentes. Há uma comunidade a oferecer os euros de Canárias, a oferecer produtos, preços. Isso é o novo máximo. E, portanto, há uma competência muito mais forte de dados. Mas agora os mercados estão conectados digitalmente. Portanto, existe concorrência na rede. Complementários. Consumidores a exigir mais. Eu disse consumidores a exigir mais. Claro. São os consumidores que estão exigindo. Quer dizer que a empresa terá que melhorar a qualidade. É. E... começa a haver uma recuperação das relações turísticas internacionais. A população já de idade na Europa, são os principais turistas da Europa, estão vacinados. Geraldo, eu estou vacinado das duas doses. Já faz um mês. Já? Sim. Portanto, posso viajar, tem PCR, agora amanhã vou viajar, PCR negativo e tal. Isso dá muita confiança para que os fluxos turísticos comecem a aumentar. Claro, tem que fazer em calma nesta conjuntura. As empresas turísticas, então, é o que tenho que aprender. Começar a ofertar os produtos do país
A quem? Os turistas. Mas quem está detrás dos turistas? Estão os operadores turísticos. Os operadores turísticos são empresas muito fortes, das que há que falar e negociar. Por exemplo, do turismo britânico e escandinavo. Empresa. Da regulação.
Thank you.
Para repetir aquilo que mais consumo. Thank you.
tecnicamente, não há problema. Mas, importante, Sim.
Thank you.